Ela tá gostando muito. Did you like it? Dá pra não chorar. Ela chorou porque você parou. Eu sei, mas eu quero parar, ué. O Caio tá quebrando prego. O Rafa tá tentando colocar as madeiras do jardim pra fazer uma fogueira. E eu e a Nicole, a gente tá aqui. Só chilling and watching. E a gente vai fazer s'mores mais tarde. So fun! Isn't it? Enquanto a pirulita dorme. Rafa fica levando os negócios grandes, as madeiras, e o Caio fica removendo os palitinhos. Oh, eles acharam cobrinhas lá. Essa daí é um filhote. Ah, que moa que eu vi, que ele estava brincando, era muito grande. Não mata, deixa ela aí. Yeah, I know, but what if it's like hundreds of them? You must have hundreds of them, because Achilles is always like scared when he's here. Bite may cause redness, swelling, and discomfort. Baby. Yeah, because you guys are pissing Not me gonna off. like that. She don't reach your hand. Just let it go. He's actually, ele tá segurando mesmo. Oh, Nicole, look, this is the rhubarb. Look, the rhubarb. You can make pies with strawberries. And this is the chives. Look, I got them. See? Let it alone. See? Oh, cute. And these strawberries, they were here, but I think now it's gone. Because this is not strawberry. Ai, Deus, lá vem ele. Que medo de vocês. I don't think this is gonna work. I think we're gonna ruin Lonsdale. It's windy. A gente vai ser, mano, And it's expulso da wet, cidade. and the wood is wet, so it's gonna be like white smoke all over. Okay, sai daí, sai daí. Ah! You always leak my lens. Caio, Oh, enough. don't put it all the way on Caio, the... enough, because the fire's gonna Are you come all the looking at way it? here next to the tree. Oh yeah. Aloha. Vem aqui. Tira esse galho, the thing is so close. by. Aloha. Cadê, Rafa? Puta que pariu. Não pus gasolina não. Ah, foi. Jesus. Oh, the windows. Go. Vai, fecha todas. All of them. Gleice, grab the s'mores. A gente vai fazer s'mores. It's hot. Yeah, it is. Do you want me to hold? So aqui tá o marshmallow, o chocolate e os crackers. A gente vai fazer isso daqui, ó. Guys, so like strong. Let me see. Oh no! Need a longer stick. Oh, fail. Try another one. Those things aren't gonna work because they're just gonna keep breaking. Yeah, because this fire is so huge. We should have like a small fire. Estragou o nosso marshmallow. Cool. There we go. There you go. You wanna move that plastic? So good.
Queimou igual o meu. It's okay, it still works. Mine is burnt, but it tastes so good. It tastes smoky. Gente, vocês viram, né? Que a gente fez fogueira, a gente comeu Smore'S. E eu fiquei preocupada, porque, assim, é super aconselhável não deixar a criança cheirar fumaça de fogueira. Mas eu fiquei pensando, meu, eu cresci na fogueira, cara. Eu nunca tive problema de pulmão. Eu não deixei a Kennedy cheirando a fumaça. Eu trouxe ela depois que ela acordou. E ela comeu também Smore'S. Eu dei a metade do dia inteiro pra ela. Ela gostou. Aí eu falei pra Nicole, eu não tô me sentindo uma mãe perfeita. Ela falou, você não é uma mãe perfeita, você é uma mãe da hora. Porque sua filha cheirou fumaça e comeu Smore'S. Gente, o vídeo de hoje tá curto. Próximo vlog de domingo, eu vou postar a nossa rotina. Como que é a nossa rotina de manhã, tá bom? Pra vocês verem. E é isso, super curtinho, mas queria que vocês participassem desse domingo especial, tá? Hoje também é Dia das Mães, então feliz Dia das Mães pra todas as mamães inscritas aqui no canal, que segue a gente, tá? Um beijo, gente, tenham uma ótima semana, vejo vocês quarta-feira. O que você tá mastigando aí? Vento? O Aquiles também vai ver vocês na quarta-feira, dia de treino de cachorro. Tchau, gente, um beijo, feliz Dia das Mães!